Olá, seja bem-vindo ao canal do Jardineiro.net. Eu sou a Raquel Patro e hoje nós vamos conversar sobre o aipo da espécie Apium graveolens. O aipo também é conhecido por salsão e salsão selvagem. Ele é uma hortaliça bastante cultivada nos países de clima temperado. Ele é originário da Europa e apresenta textura herbácea, folhas pinadas ou bipinadas, compostas por folíolos romboides e sustentadas por pecíolos, né, os talos, estriados, longos, eretos e espessos, de disposição alterna e coloração que varia entre o branco, amarelo e verde. As inflorescências são terminais, sessis, do tipo umbela, com pedúnculo curto, carregadas de numerosas e pequenas flores branco-esverdeadas. As variedades mais importantes de aipo são o gigante de Páscoa, que é uma planta de pecíolos largos, pesados, que pesa aí 500 gramas, e folhagem verde escura. A Yuta, que é uma planta mais leve, 350 gramas, e de folhagem verde. E o cheio dourado, que é uma planta alta, com folhas verde amareladas e um peso mediano de 400 gramas. O aipo é uma planta interessante para cultivarmos na nossa horta doméstica, visto que ele não é muito encontrado nos estandes de feiras e supermercados. E quando encontrado, ele costuma ser bem caro. Ele é muito versátil na cozinha, podendo ser consumido em saladas cruas ou cozidos, sopas, acrescentando seu sabor agradável para pratos com aves, peixes ou assados. Ele é um tempero muito valorizado na indústria de sopas prontas em pó. As suas sementes também são utilizadas há muito tempo como condimento e produção de óleo essencial para aromaterapia, fitoterapia, com diversas propriedades. O aipo deve ser cultivado sob sol pleno, em solo fértil e enriquecido com matéria orgânica, irrigado a intervalos regulares. Ele pode ser semeado diretamente nos canteiros definitivos, que sejam bem elevados, né, bem adubados e arejados, ou também pode ser plantado em sementeira para ser transplantado depois, quando já tiver as mudinhas. O aipo é uma cultura de outono e inverno, e a sua colheita se inicia cerca de 150 a 180 dias após o plantio. Ela aprecia o clima ameno e regas frequentes, sem encharcamento, e se multiplica por sementes. Como medicinal, ele é indicado para afecções urinárias, como cistites, uretrites, também para artrite, reumatismo, icterícia, hepatite, desordens menstruais, flatulência, hipertensão e fadiga. E tem propriedades como diurético, excitante, depurativo, desintoxicante, antioxidante, emenagogo, estimulante, expectorante e tônico. E podemos utilizar folhas, raízes ou sementes para obter essas propriedades medicinais. E você, já experimentou o aipo? Conhece essa hortaliça? Se você curtiu esse vídeo, já clica em curtir aqui embaixo, se inscreva no canal e clica no sininho para ativar as notificações. E se você está interessado em cultivar a sua hortinha doméstica, eu quero te fazer um convite muito especial. Eu quero que você clique no link que tem aqui na descrição do vídeo ou no primeiro comentário para você baixar um e-book 100% gratuito sobre adubação orgânica, que vai mudar totalmente a forma como você vê a sua hortinha. Eu tenho certeza que você vai gostar. Então, aproveita e clica aqui login. Um grande beijo e até o próximo vídeo.